Fala, galera, que a Bonox é o melhor site para você comprar o gift card, todo mundo já sabe. Vim falar que nesse mês de abril tá rolando uma promoção com 20% de desconto para a sua próxima compra. Então, pessoas que comprou gift cards em março, por exemplo, e quer fazer uma compra agora em abril, vai ter 20% de desconto válido para uma compra, certo? O valor mínimo seria R$15. Quem quiser tá dando uma olhada, vou tá deixando aí embaixo para vocês ver se vai estar legível. Então, gift cards de forma rápida, fácil e seguro é na Bonox. E lembrando de vocês utilizar o meu cupom 15 para ganhar também 5% de desconto na sua compra, beleza? Big beijo, lança a brabinha e vamos para o vídeo. Joga pro bot 15, eu faço o resto? Ô, louco. A cash é o seu mid? Legal, o time tá bom então, hein, véi? Nossa, mano, o que que é isso? O que pegar contra esses caminhão, mano? Mano, qualquer coisa que eu pegar, fodeu, velho. Vai ter um Gragas dando barrigada, canhão, olha o gás, né? A Syndra vai me stunar. O Kha'Zix pula em mim, igual uma barata. Fudeu, viado. Fudeu, véi. Pode ser Seju, talvez, né, galera? Um tanque, né, mano? O Kong? Pô, o Kong é mais ou menos também, véi. Pode ser o Kong, na real, véi. O Kong. Pode crer, véi. Gostei, mano. Ué, ó o Pijas, cedinho, né? Olha o Pijas jogando off-live, mano. Tá no off, né? Safado, tá de safado. Vai tá tryhard então, né, véi? E aí, mano, o Takas tá tiltado, será, mano? Olhei um gamezinho da live do Takas hoje cedo aí. Parece que ele já tava perdendo os cabelos, tá ligado, véi? Que cabelo? Nossa. Aí é duro, hein, aí. Calma aí que eu tô observando e tô vendo o que que tá acontecendo ali em cima, tá ligado? Então vamos lá. Pedir aqui é muito abusado, né, viado? Vem. Você mata? Se você matar, eu tô feliz, aí. Ai, Biblitump. Faz isso não, Evaristo. Pode ir, Takas. O Rakan levanta e você pega, Takas? Como é que é? Delícia, mano. Muito boa essa kill, velho. Tá, aquela hora, mano, eu acho que o Pijas não flashou, tá ligado? E querer ficar gankando o top aqui não é uma boa, mano. Só se ele vacilar muito, né? Tá, vou punir, ó. Vou punir o mid que tá sem spell. O bot tá sem spell também. Ó, o Takas. Ô, dá pra matar, Takas, não? Você tem ignite? Ixi, o velho enlouqueceu. Mano do céu, o Takas vai perder os cabelos dele todinho, mano. Hoje. Parece que é hoje o dia. Bom, se eu jogar por esse Drake, eu vou perder Arauto e talvez meus campos lá em cima, tá ligado? Ou os caras vêm contestar, mano. É o que pode acontecer, velho. Então já vamos ficar de olho no próximo movimento aqui do game, velho. Eu vou pegar os dragão aqui por ser um win condition forte, né, mano? Nossa, que vontade de dashar pra cima desse cara. Ó, tô o Rakan vindo comigo, mano. Talvez eu morro nisso aqui agora, vamos ver. Não posso pôr a cara não, senão eu tomo o combaço da Syndra. Pô, mano, se tivesse voice no LoL, né, galera? Eu teria falado pro Rakan vir comigo aqui, ó. Falava, Rakan, usa o E em mim na parede, tá ligado? Que aí nós levantava o cara, pá, aquela crocância. Só que aí ele deu essa volta todinha, pô. Se o Rakan gruda aqui e parece atravessar a parede, o cara morria 100%, velho. Ó, pegou meu... Nossa, ele acabou de pegar, velho. Ele só me mata, viu, galera? Tô morto, tropa. Ai, meu Deus. Caralho, que range foi esse, velho? Pô, acho que seu flash pra baixo era mais inteligente, né, mano? Do que pra cima. Falei pra vocês, ou eu ia perder o Arauto, ou eu ia perder meu topside todinho, velho. Aqui azedou, tá? Não bate na ward. Ai, meu Deus, o cara bateu. Boa, galera. É isso, mano. Já emenda no Zé Bolinha lá em cima. Como é que tá? Então, não vai ter R pra fazer responder esse Arauto mid, velho. Capaz de morrer nós três aqui, quer ver? Boa.
Beleza, galera. Morrer nós três é o caralho, filho. Respeita, mano. Aí, ó, galera. Shutdownzinho pro Takeshi. O arauto do cara não levou. Conseguimos matar no bot. É isso, velho. Aqui no mid bot, nós recuperou, saca? Agora o Fudum, né? Da situação é o... O P-Jack contra o Gustavo ali, mano. O Gustavo monstrão, ó. Esse vai ser o Fudum. Mas com isso é jogando, mano. Spamando o jogo pra porra. Deixa eu ver se eu mato esse cara. Ai, faz isso não, velho. Tá, foi flash da Syndra. E um shutdownzinho guloso, né, mano? Só vem, Rakan. Só vem, só vem, só vem, só vem. Nice, galera. Fiquei bem, tá? É isso, velho. Mano, eu acho que tem game ainda. Só que meu time vai ter que... saber esperar, mano. Não forçar muita play. Tentar parar de morrer, pelo menos, saca? Na hora que nascer os objetivos, nós tenta lançar uma brabinha ou outra, né? Ah, o Pijas é um safado, hein, velho. Será que ele só me mata aqui? Acho que eu tô morto, viu, galera? Solado? Eu só morria mesmo, né? Nossa, o tamanho dele, mano. Engraçado, ele nem parece ter tanto item, mas ele deu dano demais, mano. Fudeu, velho. Ó, nós que vou dragão responder alguma coisa, hein, galera. Levando aqui. E roubando a jungle do cara, velho. É isso. Boa, Takas. Boa chamada dele. Insta B, que se pá dá tempo de sair vivo, ó, mano. Insta do Insta B, mano. Peraí, peraí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ah! Não. Mais um mês apreciando sua rosinha. Valeu, pazinha. Nossa, eu demorei muito pra ultar, hein, mano. Será que ele mata? Acho que ele morre lá, velho. Nossa, eu demorei pra ultar, galera. Mas consegui pegar ele. Vou ter que correr pra baixo, porque se eu for pra lá eu morro. Será que dá? Please! Nossa, tem muita gente atrás de mim. Pô, mano, faz Baron, não? Não dá tempo, né, mano? Bom, se levar 2x1 pra pegar T2 top, galera, é melhor do que nada, né, mano? Tinha 5 pessoas bot literalmente, tá ligado? Pegou T2, arrancou o farm deles, tá bom, mano. Eita, velho, acho que eu tô lagando, mano. Olha o ping. A live tá lagando, né, galera? Meu ping tá indo pro chapéu, velho. Ah, mano, como é que eu vou roubar o Baron lagado, velho? Caralho, eu roubei! Mano, eu não tô vendo nada. Quê? Caralho, eu roubei o bagulho lagado, mano. Papo reto. Ixi, morri pro Pijas. Caralho, consegui sair, velho. Nossa! Tô indo, Takas, mas vai na fuga, filhão. Oi. Quero uma namoradinha. Ó, que eu faço. Calma. Ué, paizão, dá as caras, né? Pra uma entrar na sua vida aí. Desativa o script, deve ser por isso. Oxe, era pra ter um cara aqui. Meu R saiu? Se meu R saiu, tá bom, mano. Saiu, mas deu ruim. Matou, Gustavão? Ah, esse Gustavão. Nós faz Baron com isso. Baron ou GG? É, galera. Se você estiver vendo gostoso aí, né? Pelo menos me ouvindo. Peço até desculpa aí pra você estar vendo lagado. Mas parece que o jogo virou. Beleza? Não, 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 Rakan. Será que meu time não quer vir, não, velho? Ah, não, luta isso? Não luta, velho. Jogamos mal.
Nossa, bom cleanse do cara. Pô, gastei cronômetro porra toda, velho. Mas pelo menos tirei uns cooldown deles, tá? Não, não, não é bom lutar aquilo, velho. Não é bom, é só parar o B deles e o Yutaka leva bot, velho. É legit deixar eu e o Takas levar, mano. Por aí... Mano, eu acho que é GG? Se os caras parar o B? Boa, menino Takas. Boa, menino Takas. É isso, velho. Pô, mas nós tínhamos que fazer algo com isso, não? A galera tá só indo base? Ó, o Pigeon trollou. Pudim, vocês estão digitando e não tá com delay aí. Beleza, galera. Obrigado pela paciência aí, viu, mano. Ai, ai, ai. Será que eu pego esse corno? Corno manso. Toma, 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 toma. Toma. Acho que não vale a pena eu perder GA não, hein, velho. Ai, eu não quero perder GA, velho. Eu não quero perder GA, eu não quero perder GA, velho. Trutz. Foda-se, paizão. Vai de base, velho. Gastar tudo nesse cara mesmo que se foda, velho. You can get it. Oh, oh, oh. Gustavão tá só o Bruce ali. Merda, perdi meu R igual um bobo aqui, velho. Caralho, que dano. Merda, perdi a GA igual um bobo. Morri igual um bobo. Esse morreu também igual um bobo. 3 inib down, pelo menos. Tá bom. Caramba, galera! Mano, tá ganho, mas não tá, tá ligado? Nós levou 3 inib, mas a gente trollou agora, perdendo o GA, perdendo o flash, a Zaya. Ai, o TP do Gustavão, mano. Faz isso não, Gustavão. Ah, olha o Gustavão, tá arrastando o rolê, velho. Caralho, o cara corre muito, velho. Morreu. Salve, Marquinhos. Salve. 6 meses juntinho. Mano, eu gastei flash pra fazer isso. Eu realmente não sei se vale a pena, velho. Flash ult, tá ligado? Caramba, galera, dá pra ganhar ou não dá, mano? Que agonia, velho. Nice, galerinha. Que... Mano, outro jogo de 40 minutos, velho. Que porra é essa? Ganhamos, mano. Mano, se quiser pegar challenge, vai... é só jogo assim, mano. É só game assim, aí, que loucura. Vou honrar o Gustavão, galera. Vou honrar o Gustavão, mano. Ó o dano. Ai, e aí, trocar a internet, né, mano?